Chevrolet Mania Pompeia. Eu tô repleta de novidade, mas eu quero começar com o preço de seminovo. Se é seminovo que você procura, dá uma olhada aqui, ó. Modelão pra você, Astra Hatch GLS 2000-2000, Oswaldo. Esse carro 2000-2000 tá com 8.400 quilômetros. Baixinho, baixinho. É um carro completo, novinho, novinho. Por quanto? Esse carro 27.700. Legal. E se você procura Saveiro, tem a Saveiro aqui pra você, CL 1.6, 98,99. Essa Saveiro, ó, capota marítima, protetor de caçamba por apenas 13.200. Tem condição de financiamento, belas taxas, venha e consulte. Tem novidade, olha, pro taxista tem condição especial? Tem, o taxista tem que vir aqui, deficiente físico, eu tenho uma equipe só para atender deficiente físico. E você, pessoa jurídica, venha, ligue pra gente e procure saber da nossa logística. Legal, agora você vai conferindo aí, zero quilômetro, maravilhoso, Zafira, tá fazendo um tremendo sucesso. Isso, Zafira, eu tenho a pronta entrega, é só vir aqui que eu tenho para te entregar. Vectra, Omega, Blazer, S10, o que você precisar da linha Chevrolet, eu tenho aqui a pronta entrega. Tem Tracker aqui à sua disposição para aquele super test drive, série Millennium, com uma entrada de 990 e um saldo em 48 vezes, e o maravilhoso Omega aqui que tá de arrebentar, hein? Isso, Celta, eu tenho ele aqui pela internet, é só vir e fazer o seu pedido. Olha só, muita dica boa para você, venha para cá porque realmente está valendo a pena. Chevrolet Mania Pompeia, rua Carlos Vicário, 154, zero quilômetro, o telefone pra gente. 3874-8120. E seminovos? 3874-8130. Gostou? Agora você vai ficar com Chevrolet Mania Jardim.